jogar contra os pratas e abrir a caixa mais cara que tem no CS. Cara, eu tô morto, tem que abrir o vão. Tô morto. Caixa, né? Meu Deus! Caraca, meu maior profit no Game Drop, mano! Que isso, rapaziada? Meu Deus! Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje, um inscrito aí durante live pediu pra me fazer um estilo de desafio diferente. Um estilo onde o cachorro 337 fez, que é jogar contra os pratas e abrir a caixa mais cara que tem no CS. Então resolvi fazer isso aqui, trazer aqui pra vocês a minha experiência jogando. É uma experiência bem diferente, porque você fica com muito, muito receio de morrer. Então eu espero que vocês gostem desse vídeo aí. Não se esqueça de deixar o like e se inscrever aqui no canal, fortalece demais, mano. E vamos pro jogo depois da intro. Antes de qualquer coisa, rapaziada, todo vídeo aqui com o K-Drop, eu sempre faço um sorteio de um skin. Então comenta aí a hashtag que eu deixei no meio do vídeo aí, vai ser uma hashtag mais difícil, não tô deixando no início. Porém, se vocês comentarem aí, vai ser um sorteio de graça de um skin. O último ganhador aí foi o Lucas, eu fixei aí, eu vou fazer a mesma coisa nesse vídeo aqui, fechou? Tem também o formulário aqui das 5 facas aqui, muito fácil participar, menos de 2 minutos você participa aqui, tá tudo certinho. Deposita aqui no K-Drop, que fortalece demais aqui nosso conteúdo aqui no YouTube. Se não fosse eles, velho, esse canal aqui não seria o que é até hoje, fechou? Tá bom. No meio do nada, já morto. Oi, Breninho. Caminhão. Boa. Perdi minha. Deus. Tinha perdido, velho. Essa moto, aproveitar essa moto do colega. Nossa, a primeira caixa. Não morreu, velho. Shift não morreu, velho. Vamos lá, então vamos. A caixa número 1. Vamos ver. Já veio uma luva. Tem uma luva com float bom, por favor. Não foi boa, vamos deixar aqui. Boa. Mais um. Cimento. Boa. X2, vamos, galera. Jogou. Nossa senhora, Burato. Boas multas, Burato. Segunda morte, vamos ver o que deu. A segunda morte. Manda aquela caixa bem. Tá bom. M9 baioneta. M9 baioneta! M9 baioneta! Finalmente, velho. Profit, rapaziada. Vambora! 750 doll com a Tiger Tooth baioneta Factor New, velho. Caraca, mano. Na segunda morte aí, velho. Que isso, vambora. Cara, eu tô morto, tem que abrir o vão. Tô morto! Ah, mas eu tô morto, né? Vamos, galera. Cuidado, filho. Ó o cara costas já. Palp costas? Pois é. Terceira caixa. Uma navaja? Não é profit. Nossa senhora. E roxão. É, vou ter que baitar, rapaziada. Não tem o que fazer, velho. O Punisher aqui, ele tá baitando tudo que é possível. É, Punisher. Vamos ver, a quarta morte vai dar ok pra nós, velho. Navagem de novo não, navagem de novo não. Vai pra Lotus. Ai, achei que ia vir a Lotus. Tá bom.
A galera. Ai, Jesus amado. A galera tá me deixando louco. Mas saiu duas pessoas? Que isso, gente? Foram ligar, hein? Vamos ver o que vai dar essa quinta caixa. Alguma coisa boa pra nós? Outra navaja, não? Nossa senhora. Vamos ver se alguém vai errar pra mim agora. Pode ter passado um pra direita já. Errou, print. Bora entrar? Que isso, galera? Passou um céu. Vamos lá. Nossa, tinha um cara liga, meu Deus do céu. Tinha um cara liga, velho. Pode. Dois, B. Sexta caixa, né? Vou pra sexta. Dragonlore? Meu Deus! Uma Dragonlore de 6 mil! 6 mil dólares! Caraca, meu maior profit no K-Drop, mano! Que é isso, rapaziada? Meu Deus! Finalmente, velho! Finalmente, rapaziada! Preciso beber água, velho! Preciso beber uma água! Nossa. Ah, matei ela. Vamos! Tentar fazer uma play aqui, rapaziada. Smokar longa. Bangar dentro da smoke, ó. Smokei longa. Segura a flash, ó. Banga também. E compra a esquerda. Ai. Caramba, achei que ia ser rasgado também, velho. Vamos, galera, vamos. Seis caixas só, hein. Aí não pode, velho. Nunca desista, rapaziada. Nunca pode desistir das partidas. Dois meio. Caramba, que susto. Vamos ver o que vai vir. A sétima morte aí. O que ela vai dar pra nós, né, agora. Uma navaja, né? Pra finalizar, tem que ser uma navaja, né? Nossa senhora, eu te amo, K-Drop, velho. Aí deu ruim. Quem segura a cara? Já deu pra pegar, ó. Então, vou correr fundo. Marcar o fundo já. Peguei o fundo. Então, vamos voltar pro meio. Alô? Caralho, molou e smokou. Tem um comigo. Ah, Dave! Eu te escutei, Dave. Você fez um passinho falso. Mano, aqui, ó. Se vocês verem aqui, eu não sei se eu vou conseguir. Consigo dar um zoom aqui, ó. Olha aqui, seria aqui. R$7.953,98 que eu consegui de lucro abrindo 7 caixas da mais cara que existe aqui no CS, aqui no K-Drop. Nossa senhora, tô emocionado, velho. Se você curtiu o vídeo, não se esquece, se inscreve aqui no canal. Lembrando, tem a hashtag aí no meio do vídeo pra você participar do sorteio de graça. De graça, uma skin de graça aí. Só por estar assistindo, deixando o like e fortalecendo o comentário, beleza? Então, se você curtiu, deixa o seu like, se inscreve aqui no canal. E valeu, até o próximo vídeo do K-Drop. Meu Deus, meu maior profit, velho. Que é isso, mano?